Olá, muito boa noite. Boa noite a todos. Sejam bem-vindos a Alenquer, sejam bem-vindos ao Teatro Centenário Ana Pereira e, em nome da Associação Alonjaze, bem-vindos ao 5º Alonjaze 2020. Este ano, com o formato que nós todos conhecemos e, de alguma forma, nos vamos habituando, aqui um agradecimento especial à Liga dos Amigos de Alenquer por nos ter acolhido neste espaço. Já é a 5ª edição e queremos agradecer à Câmara Municipal de Alenquer por mais uma vez ter acreditado neste nosso projeto, por assim dizer, tirado a ferros este ano, porque sempre com estes constrangimentos que todos nós também conhecemos, ainda assim o caminho é em frente e temos que, de facto, fazer este esforço para manter, neste caso, a cultura e aquela área a que nós nos dedicamos, à divulgação do jazz e da música improvisada. E este ano, pelo menos assim, sentimos que conseguimos. A Câmara Municipal de Alenquer, desde o princípio, tem sido um parceiro e, inevitavelmente, um agradecimento à pessoa do Dr. Rui Costa e da sua equipa por também terem partilhado connosco esta ideia de, ainda assim, mantermos a chama viva e fazermos a 5ª edição do Alonjaze. Agradecer também à Rádio Voz de Alenquer, também pelo apoio, e à Sociedade da União Musical Alenquerense. Hoje temos aqui o nosso primeiro dia, com o Alexandre Diniz Trio, depois passaria a palavra ao Sim, quando ele entender, para apresentar também os músicos que o acompanham hoje. Muito obrigado por estarem aqui hoje connosco. A ideia é, assim como também tivemos o ano passado, é fazer uma jam session, com os condicionantes que todos também, ainda assim, sabemos que teremos que ter. Temos aqui algumas pessoas que julgo que estarem interessadas em participar. O trio iniciará e depois, a qualquer momento, quem se quiser juntar para poder também tocar com eles ou com o formato que assim entender. Muito obrigado, um bom concerto e até já.
Boa noite. Ah, ok, obrigado. É o Rui Pereira na bateria. Gonçalo Leonardo no contrabaixo. O meu nome é Alexandre Diniz. Somos o trio da casa hoje para a Jam Session e gostaríamos de saber desde já que se há para aí músicos que queiram tocar e queiram se juntar a nós, nos formatos que bem entenderem, se há pianistas, contrabaixistas, bateristas e outros instrumentos, guitarras, instrumentos de sopro, se houver alguém por aí, seria bom que se juntassem a nós, que a noite é para isto. Temos que tomar atenção... Ah, antes de mais, muito obrigado também ao Alon Jazz por me ter convidado, por nos ter convidado. Um agradecimento especial ao Pedro Espada Cordeiro e ao José Menezes. São eles os responsáveis e amigos que nos permitiram estar aqui hoje. Temos que ter aqui atenção às normas de segurança, desinfetar bem as mãos. Temos ali toalhetes, temos ali desinfetante. Temos que dar um bom exemplo, estamos em streaming também, e temos que dar um bom exemplo para quem nos está a ver longe daqui. Portanto, são todos bem-vindos para virem tocar connosco, ou mesmo sozinhos, sem nós. Mas temos então que ser muito respeitosos aqui com as regras de higiene, não é? Porque estamos numa altura muito difícil do mundo e temos que tentar dar o melhor exemplo possível, que a coisa não está fácil. Obrigado, se calhar vamos tocar mais uma e, entretanto, quem tiver guitarras e instrumentos para montar e tal, vai fazendo isso, ok? Vamos tocar mais uma então. Obrigado, até já, obrigado. Thank you.
para se juntarem a nós, não. Não se ouve. Ok, obrigado. O primeiro tema que tocámos é um standard que se chama There Is No Greater Love. As jam sessions funcionam muitas vezes com o repertório clássico norte-americano que foi usado durante toda a história do jazz para juntar músicos que nunca tocaram juntos, muitas vezes, e que conhecem as mesmas canções e tocam as mesmas canções. E isso permite que as pessoas às vezes se encontrem, se conhecerem e estão a partilhar a música e o mesmo repertório. O segundo tema chama-se Come Rain or Come Shine, também é um standard norte-americano. E era bom já haver aí algum músico para se juntar a nós, ou não? Ainda não há. Está tudo muito tímido ainda. Eu sei que há ali um que eu estou a vê-lo. Mas ele não está com muita vontade de juntar a nós. Para já, por enquanto. Se calhar temos de tocar mais qualquer coisita. Será? Então vamos tocar mais um bocadinho.
cabo nós dois. Vamos fazer isto tudo sozinhos hoje. Ok. Thank you.
Yeah. Palmas para o Bernardo. Claro. Thank you.
Thank you.
mais músicos que se queiram juntar? Nenhum? As lâmpadas estão cheias de música que não querem. A porta abre. Temos que tocar um blues, ainda não estamos a ver. Um blues. Tipo um Lisboa. Ok, está certo. Dá-te o andamento então. Thank you.
Obrigado, obrigado. Portanto, temos o nosso convidado, o Bernardo, que eu esqueci do teu apelido, Bernardo. Bernardo Nunes, exatamente, Bernardo Nunes, estava esquecido. O Rui Pereira na bateria, o Gonçalo Leonardo no contrabaixo, eu sou o Alexandre Diniz, o Pedro vai falar, obrigado. Bem, seria para aqui. Sim, agora vou cantar. Agora que acabou, pronto. Não. Bem, muito obrigado, Alexandre, Gonçalo, Rui e Bernardo. Uma salva de palmas para ele. Bem, amanhã o Alun Jazz continua, vamos ter às 8h30 uma masterclass, portanto peço a todos os músicos, profissionais, estudantes que assim entendam, é por inscrição, poderão aceder ao nosso site e ver como é que funciona. Às 18, peço desculpa, obrigado. Às 18 horas e depois vamos ter à noite um concerto com o Gilene Santana, o trio. Muito obrigado pelos que estiveram aqui presentes. Obrigado lá em casa também por terem assistido e até amanhã. Obrigado. Thank you.
Boa noite, obrigado. Bernardo Nunes, Rui Pereira, Gonçalo Leonardo, muito obrigado, até uma próxima oportunidade. Muito obrigado pelo convite, foi uma honra. Obrigado.